Fala aí, pessoal. Tudo bom? Boa noite, pessoal. Bom? Nós estamos tendo uma questão com o YouTube. Se eu não me engano, o YouTube está com problema de novo. Não está chegando a live pro YouTube. Então, ó, se você olhar aí no Facebook, nós já estamos ao vivo no Facebook. Mas no YouTube, não. Mas aí o problema não está sendo aqui, está sendo com o YouTube. Ó, vamos verificar aqui, ó. Já tá passando lá. Se você olhar aí no Facebook, nós já estamos ao vivo no Facebook. Nós já estamos aqui, mas, ó. No YouTube, não. Mas... O problema está sendo no Facebook. Opa, no Facebook não, no YouTube. O YouTube tá com problema. É, se vocês puderem nos ajudar a avisar aqui, ele não tá conseguindo conectar no YouTube. É, semana passada estava tendo muito problema com relação ao YouTube também. Por isso que derrubou a live e tudo. E agora nós estamos aqui com vocês pelo Facebook. Quem está assistindo pelo Facebook, dá um oi aí pelos comentários aqui, que a gente está com o chat aberto para estar conversando com vocês. Mas o YouTube não está conectando. Então dá um oi aí. Quem está no Facebook, dá um oi aí para a gente. Ó, já está chegando aqui. Mas no YouTube não está dando. Está dando problema no YouTube. É, a gente vai tentar avisar aqui nos grupos sobre isso, tá bom? Pra estar assistindo pelo Facebook, não pelo YouTube. O Arthur mandou um abraço. Abraço, Arthur. Deus abençoe você também. A Letícia já está online pra gente. Online. Ajuda a gente a espalhar que está com problema no YouTube. Que não está com problema aqui na transmissão, e sim na conexão com o YouTube. É muita gente fazendo live esses dias, né? Por causa aí da pandemia, né? Então fica complicado da gente conseguir aí acompanhar esses problemas. Então compartilhem o link aí no Facebook com a gente, para a gente poder fazer essa live. Também estamos ao vivo pelo Twitter, pelo Periscope. Então você também pode compartilhar pelo Periscope também. Isso, avisa aí que é um problema no YouTube, tá? Não é um problema da live em si, mas o YouTube está com problema para fazer as lives. Não é de hoje, né? Está acontecendo aí muitas vezes, em muitos lugares. É, pode avisar que esse link é público do Facebook. Então, aqueles que não têm Facebook também conseguem assistir. É só clicar aí no link que ele redireciona para o seu navegador, para o seu celular, e aí você consegue acompanhar a live aqui também. Quem mais está acompanhando aí? Vai compartilhando aí que a gente já começa, mas vai avisando o pessoal para conectar. Amém, Tânia. Deus Amém, abençoe. Deus abençoe. Vamos compartilhar aí, porque a gente estava até aqui com medo de acontecer de novo o mesmo problema, mas o YouTube não está aguentando tantas lives que estão acontecendo esses dias, né? Então a gente vai fazer aqui pelo Facebook, tá? Enquanto isso, estamos tentando conectar no YouTube. Estamos tentando, mas ainda não conseguimos. Ele está tentando enviar os dados para o YouTube, mas não consegue. Então a questão toda é realmente o Facebook em si. Eu vou abaixar aqui e vou ver por aqui pelo meu celular também, para a gente interagir, tá? Ó, o pessoal está conseguindo assistir pelo Facebook, está falando que não tem, mas está conseguindo. O Jean acabou de mandar mensagem no nosso WhatsApp. Avisa o povo aí. Manda mensagem aí. Ó. Avisa aqui no grupo. Avisa aí que não está conseguindo assistir pelo YouTube porque está com problema. Tá? É, não é aqui a gente. Graças a Deus aqui está ok. Mas o problema está sendo o servidor do YouTube, do Google. Não está aguentando. Não é só aqui o problema na nossa igreja. São todo mundo. Né? Imagina o mundo inteiro se conectando e fazendo lives. Né? Nesse período, principalmente. Então, não tem servidor que aguente, né? Então, pelo menos nós vamos utilizar aqui o que a gente consegue para poder fazermos aqui o que nós queremos fazer, tá? Então, enquanto isso, vai compartilhando aí. Como é que eu compartilho o link? Perguntando como é que compartilha o link? Isso. Você pode pegar... Pera aí, vamos ver se eu acho que eu trouxe o celular da igreja. Vamos mandar aqui o link no celular da igreja para todo mundo. Aqui... Vamos compartilhar o link. Vou pedir para o meu amigo que está aqui comigo. Enquanto isso, eu vou
continuando aqui que a gente está conversando. Enquanto isso, depois que ficar tudo pronto aqui, a gente terminar essa live, a gente disponibiliza ela lá no YouTube, tá bom? Mas a gente vai aqui pelo Facebook, então, para a gente estar conversando, tá? Para quem não me conhece, eu sou o Fagner. E eu sou aqui na igreja, eu sou líder de louvor, ministro de louvor, evangelista também. E aqui está o nosso Instagram, né? O meu Instagram, na verdade. Para você aí que está me seguindo aí, está conhecendo, tá? E a gente vai estar conversando aqui sobre o que é o Trocando Ideia, o porquê que nós escolhemos esse nome. Na verdade, não é um nome que nós escolhemos hoje, é um nome que já vem aí de muito tempo aí na nossa igreja, né, a ideia. Mas eu vou explicar para vocês daqui a pouquinho, tá? Eu vou deixar o Lucas aqui se apresentar rapidinho, daqui a pouco ele vai falando aqui e a gente vai conversando. Boa noite, eu sou o Lucas, para quem não me conhece. Aqui na igreja eu sou baterista e ajudo em algumas coisas, só algumas coisas, né? Hoje. Só algumas, né? Aqui tá o meu Instagram. Quem quiser, não me segue ainda, quiser seguir, só me encontrar lá. Amém. Então, hoje nós estaremos conversando sobre o Trocando Ideia, né? Então, o que é o Trocando Ideia, na verdade? Já tem muitos anos, né, na verdade, que nós, os jovens do Projeto ID, nós fizemos uma coluna no site do Projeto ID, chamado Trocando Ideia. E o que é a ideia dessa coluna? É realmente, cada semana, um jovem trazer uma palavra. E essa palavra não seria só apenas igual uma palavra na igreja, que você vai lá, ministra e ok. Seria assim, trazer uma palavra e o jovem conversar, explicar, falar, conversar, poder trocar uma ideia. Por isso que nós colocamos esse nome, Trocando Ideia, né? E durante muitos anos nós fizemos essa coluna através de posts no site, né? Posts escritos. Textos curtos, né? E ainda está disponível lá no nosso site. E aí, esse ano, nós resolvemos fazer o quê? Dar um upgrade nesse Trocando Ideia e fazer o Trocando Ideia 2.0, que seria o quê? Transformar o Trocando Ideia de texto para vídeo. Então, hoje está sendo a primeira live. Esperamos poder fazer mais aí, mais para frente. E aproveitando aí toda essa questão, então nós resolvemos fazer o primeiro Trocando Ideia, uma live aqui com vocês para estar conversando, né? E o Lucas, ele é o primeiro aí a estar conosco nesta noite, e ele sempre escreveu muito textos para o Trocando Ideia. Não só ele, tem vários lá no nosso site dos outros jovens que nos ajudaram aí durante esse tempo todo. E aí eu resolvi trazer o Lucas hoje, porque um dos textos que ele escreveu é de um tema muito atual, é de um tema que nós temos discutido, digamos assim, de uma boa maneira, aqui na igreja, com os jovens, e eu acho que vem a calhar muito bem para a situação que nós estamos vivendo por causa dessa pandemia, que seria o seguinte tema. Deixa eu colocar aqui para vocês verem. O tema seria: será que temos vivido o verdadeiro evangelho? Eita, Deus, é forte. Aí esse é o tema do nosso bate-papo hoje. Então a gente vai querer o quê? Que além de vocês nos ouvirem, você possa comentar aí nos comentários aqui no Facebook sobre o que você acha sobre esse tema, né? Será que temos vivido o verdadeiro evangelho? Então eu vou passar para o Lucas contar aí um pouquinho para vocês o que o Senhor falou com ele na época que ele escreveu. E com certeza de lá para cá já teve muita atualização aí nesse post na vida dele. E aí a gente vai poder comentar e conversar um pouquinho. Amém. Antes de começar, a Letícia falou que saudade de escrever para o Trocando Ideia. Opa! A Carol falou, sempre foi bênção demais. E a Maria falou que existem textos excelentes na coluna. É isso. Tá vendo? O pessoal tá lembrando do que a gente fazia aí, né, no Trocando Ideia. E para você que não conhecia a coluna, eu não acredito que você não conhecia, mas ainda tá lá no site, tem muitos textos lá que valem a pena ser lidos. Mas vamos aí para o de hoje.
o tema, o texto que foi escolhido para esta noite, para trocarmos uma ideia, né? E esse texto, ele foi escrito e postado, né? Foi postado, provavelmente eu escrevi antes, mas dia 27 de novembro de 2015. 2015. Já faz um tempinho. Já. Já faz um tempinho. Já faz um tempo. E a primeira coisa quando meu irmão falou, escolhi esse texto seu, vamos levar em live. Meu primeiro espanto foi a data, né? Falei, poxa, 2015 já passou. Todo esse de tempo, né, que comecei a escrever esses textos, né? Enfim. 5 anos quase, né? Mas vamos lá. Eu comecei esse texto. Foi numa época que eu tinha acabado de ler um livro. Quem não leu, eu indico. Já fica aqui uma dica, hein? Dica jovem. Lembra dica desse? Jovem. Também tinha dica jovem. Também tinha coluna dica jovem. Nossa, tem muita coisa. Dica jovem. Em seus passos, o que faria Jesus? Então, na época, eu tinha acabado de ler este texto, esse livro. E foi juntamente com a minha viagem para Israel. Eu lembro até que eu levei o livro para a primeira viagem de Israel, lá em 2015. E na viagem eu li... Desculpa, tá, eu estou abrindo aqui para acompanhar vocês aqui, porque o Lucas está olhando aqui e aí já viu. O jovem está perdido aqui. Tá, entrou aí, a Fagner está assistindo. Perdi até o rumo. Estava comigo na viagem... Estava com um livro na viagem, né? Esse livro foi a Letícia que me emprestou, até, ela deve até lembrar. Ah, já comentou, ó, meu livro foi para Israel antes de mim. Bicho é rápido. Enfim, esse livro me colocou muito para refletir. Basicamente, o livro ele leva esta questão, essa pergunta. Em seus passos, o que faria Jesus? Então, a cada passo da vida dos cristãos, dos personagens do livro, eles começaram a viver por essa pergunta, né? Nessa situação, o que faria Jesus? No meu lugar, o que Jesus faria? E eu comecei a ter essa questão, né? Nessa situação, o que Jesus ia fazer no meu lugar? E lá em Israel, em especial, vendo que vendo literalmente a Bíblia, né, com meus olhos, pisando ali nos lugares, sabe? O que faria Jesus? O que faria Jesus nos dias atuais? Né? E eu comecei a pensar na época e é algo muito atual, como o Fagner comentou. Como que nós temos vivido os nossos dias? Será que temos vivido como Jesus quer que vivamos? Ou tem sido aquela vida de, vamos supor, de egoísmo? Egoísmo do que sentido? Eu só oro porque eu quero bênçãos? Eu só venho para a igreja porque eu quero que Deus abençoe a minha família e a minha vida? Eu quero isso? Eu quero aquilo? Ah, se Deus não fez o que eu estava clamando... eu já fico de bico. Se Deus não fez aquilo que eu queria, eu já fico triste. Temos vivido dessa forma? Será que o nosso coração ele só está pensando no que Deus pode fazer e não no que Deus é? Muitas vezes vivemos assim, né? Querendo somente aquilo que Deus pode trazer para as nossas vidas. Né? Seguimos a Deus só pensando naquilo que a gente pode ganhar, mas nunca pelo que Ele é. Nunca pelo que Ele representa. Nunca porque Ele é uma autoridade, que Ele é santo, que ele é o Rei dos Reis. Será que às vezes vem na nossa cabeça, estou seguindo a Deus porque Ele é o Rei dos Reis? Ou estou seguindo a Deus porque Ele abençoa a minha vida? E eu comecei a pensar, será que o verdadeiro Evangelho, ele é vivido dessa forma ou de outra forma? Né? Eu não quero, não estou falando que não exista essas coisas. Existe. Deus ama nos abençoar. Deus ama
cuidar das nossas vidas. Deus ama trazer o que nós necessitamos. Mas esse não pode ser o nosso único foco, né? Nós não podemos estar com Deus pensando só nisso. Isso tem que ser uma consequência. Consequência da vida que temos com Ele, né? E aí eu parei para pensar, então qual que é a vida do verdadeiro evangelho? Qual que é a vida que Jesus quer que vivamos? Sabe onde eu encontrei a resposta? Na própria vida de Jesus. A própria vida de Jesus é aquilo que Ele quer que sejamos. E aí vamos analisar como é que era a vida de Jesus. Jesus, ele era o homem que amava a todos, que veio para fazer a vontade do Pai, e diversas vezes ele falava: estou fazendo isso pela vontade do Pai. Vou fazer isso porque é a vontade do Pai. Eu estou aqui para cumprir a vontade do Pai. Jesus vivia para o reino. Jesus vivia para realizar aquilo que Deus Pai tinha confiado a ele. E ele não estava pensando em ser abençoado, ele estava pensando em realizar aquilo que Deus queria que ele realizasse. Através dos milagres, através dos sinais, através do amor que ele trouxe, né? Jesus, ele veio para revolucionar. A grande verdade é essa. O ser humano pensava de uma forma, Jesus veio para mudar tudo isso. O ser humano, principalmente os judeus, não queriam se ajuntar com outras raças, e Jesus veio para quebrar isso. Jesus veio para quebrar muitos paradigmas, né? E não somente para o seu próprio ego. Na verdade, nada para o seu próprio ego. Somente para realizar a vontade do Pai. E é tão interessante que a palavra chave que eu peguei para esse texto está lá em Mateus, capítulo 16, o versículo 24 e o versículo 25. E lá diz assim: então Jesus disse aos seus discípulos: se alguém quiser acompanhar-me, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Pois quem quiser salvar a sua vida, a perderá. Mas quem perder a sua vida por minha causa, a encontrará. Queridos, o versículo já começa sendo impactante com a primeira frase. Porque Jesus fala: se alguém quiser. E eu parei para analisar este pedaço: se alguém quiser. E eu falei: poxa, Jesus nunca falou. Vamos, eu estou mandando todo mundo me seguir. Eu estou mandando todo mundo viver o Evangelho. Não, ele disse: se alguém quiser. E aí, depois que esses que quiseram decidiram acompanhar a Jesus, decidiram aceitar Jesus, decidiram que Jesus é o Rei dos Reis. Jesus é o Messias, é o prometido, é aquele que veio à Terra. E aí Jesus continua: então, já que você quis, negue-se a si mesmo, tome a tua cruz e siga-me. Jesus não falou: então, você que quis, clame pelas suas bênçãos, clame pelo seu ego, busque aquilo que você quer, e aí vamos lá. Não. Ele falou: negue-se a si mesmo. E aí eu parei para pensar que às vezes esse nexo a si mesmo dá um choque pra gente. Nexo a si mesmo. Meu Deus, eu vou negar a mim mesmo. Só que aí a Bíblia nos conforta nesse nexo a si mesmo. Porque a Bíblia nos fala que a vontade de Deus é muito melhor que a nossa. Ela é boa, perfeita e agradável. Então, a partir do momento que decidimos, né, que queremos seguir a Jesus e negamos a nós mesmos, nós vamos viver coisas muito melhores do que aquilo que nós achamos que será o bom para nós. Não que será fácil. Porque se fosse fácil, ele não ia falar: tome a tua cruz e siga. Cruz é coisa boa? Não. Quando a gente pensa em cruz, lógico que a gente pensa já na salvação que Cristo nos deu. Mas imagine você carregar uma cruz. Não é terço. É uma cruz, é algo que é pesado, né?
Jesus não estava falando que a gente ia pegar a cruz de madeira e carregar fisicamente, mas que a gente levaria algo pesado. O que, que é esse algo pesado? É negar as nossas vontades. É negar o nosso querer. É negar de eu quero isso, eu quero aquilo. Não, eu quero seguir a Jesus. Eu quero realizar o que Jesus tem para mim. Jesus deixou uma missão muito maior do que a gente só pedir bênçãos, só pedir recursos financeiros. Ele falou, aquele que crê em mim, em meu nome, curaram enfermos, levaram as boas novas, falaram em outras línguas, expulsarão demônios, levarão as boas novas. É verdade. Serão cheios do Espírito Santo. Quando eu subir, haverá outro conselheiro, que é o Espírito Santo, que estará com eles. Foi isso que Jesus prometeu. Foi isso que Jesus deixou para falar, este é o verdadeiro Evangelho. É isso que eu quero que meu povo faça. Lucas, beleza. Glória a Deus, tudo isso. Mas eu não tenho tempo, Lucas. Não tenho tempo, Fábio. É. Nossa, eu acordo cedo, eu dou muitas aulas, aí eu almoço, né? E depois eu dou aula até de noite, eu chego em casa, eu não tenho tempo. Eu não tenho tempo para buscar, eu não tenho tempo para falar de Deus. É engraçado que eu não lembro onde que eu ouvi, mas a frase dizia mais ou menos assim, se você pegasse todo o tempo que você tem no Insta, no WhatsApp, que as coisas que temos hoje, né? No YouTube, você veria que, na verdade, você tem tempo. E só, muito. Só não usa, só não usamos, né? Eu também não posso querer falar que eu sou o dono da verdade. Às vezes a gente se pega perdendo muito tempo em coisas que não vão agregar tanto. Que poderíamos estar investindo esse tempo para usar como Jesus quer que usamos, né? A Letícia comentou aqui, agora todo mundo foi obrigado a ter o tempo, é verdade. Espera que daqui a pouco a gente vai falar sobre isso, né? Queridos, mesmo fora de quarentena, né? Mesmo que hoje, sim, temos muito tempo, daqui a pouco vamos falar sobre isso, mas vamos pensar na nossa rotina normal, né? Temos tempo. Uma vez eu sendo ministrado pelo nosso pai espiritual, e eu cheguei para ele e falei, né? Eu tô meio sem tempo, porque agora eu tô dando muita aula. Eu saio de casa às 5 da manhã e eu volto às 11 da noite. E aí ele falou assim para mim, você não tem nem 10 minutos do seu dia? É bem frase do AP, é bem frase dele. Aí eu falei, eu tenho alguns 10 minutos. E ele falou, não importa a quantidade do tempo. O que importa é a qualidade do tempo. Às vezes uma oração, uma leitura de 10 minutos vale muito mais do que ficar ali tentando por uma hora e meia, sabe? Só tentando fazer que algo aconteça, mas algo que não vai fluir. Às vezes acontece isso. E às vezes 10 minutos parece que foram 10 horas. E ele falou, você não tem 5 minutos para mandar uma mensagem para alguém? Você não tem 2 minutinhos para postar um versículo em alguma rede social? E aí eu falei, tenho. Porque não importa se vão ser horas. O que importa é que o tempo que eu tenho eu vou utilizar de uma forma melhor. E é engraçado, né? O Instagram, não sei se o perfil normal, mas o perfil profissional que agora é meu, mostra o quanto tempo você fica. É só o... Não, todos. Todos mostram, todos, né? Todos. E aí teve um tempo que eu abria o meu Insta e eu ia ver, né? Quanto tempo do dia eu passei no Instagram. É muito. E aí dá lá 2 horas, 3 horas. Tinha dia que dava 4 horas. Como assim não tem tempo? Né? E não é que eu ficava 4 horas direto, mas a soma do dia, né? Sim.
A soma? É o período todo, né? Ele conta tudo que você usou. E tem alguns celulares, eu não sei como é que tá o Android agora, mas pelo menos o iOS mostra, que ele te mostra todo o horário que você ficou mexendo no celular, quais são os apps que você mais mexe e tal. E é terrível, porque você vai olhar assim, quanto que você... Né? Enfim, Deus quer que utilizemos o nosso tempo de uma melhor forma, vivendo o verdadeiro evangelho. Queridos, hoje temos uma facilidade gigantesca para falar da palavra de Deus. Essa live aqui, ó, pode ser que tenha gente em outro país assistindo. Ou depois, né? Não somente agora, mas assistir depois, né? Tem muita gente que acaba assistindo depois. A tecnologia permitiu com que as coisas se espalhassem muito fácil. Imagine os discípulos na época de Jesus, né? Tinha que ser o boca a boca. Imagine quanto tempo levava para aquela história daquele milagre circular para o povo. Porque era passado de boca em boca, né? A gente, na mesma hora, tem gente que filma o milagre. Né? Teve um tempo atrás que eu vi um milagre filmado. Enfim. Tá, não, é assim, né? Tipo assim, Jesus está curando. Está curando aqui. A pessoa está aqui. Deixa eu fazer a live. Ó, pessoal, aqui, ó, Jesus curando aqui. Aleluia. É bem isso aí. E questão de, ó, segundos, chega a mensagem. E aí teve nesse tempo de quarentena, teve uma colega minha de escola, cristã também, ela tá morando em Fortaleza. E ela falou, ah, que você acha dessa situação, né? E ela falou, eu creio muito que a nossa geração pode fazer a diferença, né? E levar o verdadeiro evangelho. E eu lembro que eu falei para ela, eu também creio. Sabe qual que é o único problema da nossa geração? E que se esse problema não for solucionado, eu acho que não vai acontecer isso que a geração pode fazer. É que a geração nossa, hoje, infelizmente, ela não vive a vida, ela vive um momento. Exatamente. Ela vive um evento. Um evento. Eu coloquei pra ela nenhum momento, coloquei uma palavra, um evento. Né? Isso. Uma palavra, tipo, tem, às vezes, ouve uma palavra na igreja e sai, nossa, glória a Deus, aleluia. Aí daqui a pouco, tipo, no outro dia já voltou tudo ao normal, já esqueceu daquilo que foi falado. Sim. O verdadeiro cristão não pode viver de um momento, de um evento, de um culto, de uma coisa. Ele tem que viver uma vida. Jesus não mostra isso. Porque constantemente Jesus se retirava para orar sozinho. Jesus se retirava para buscar a Deus. Jesus fazia isso, Jesus fazia aquilo. Se Jesus se retirava para orar, queridos, quem somos nós para não fazer isso? Quem somos nós? E aí, agora eu tô lendo um livro, comprei aqui na livraria, tá? Hashtag fica a dica, dica agora. Yeah! Lojinha Projeto ID, a Sara Nelson tá aguardando você, a Vanessa também, a Angélica também, a Dayana também, tá esperando você, tá? Inclusive foi a Sara, Sara, se você estiver assistindo, Deus abençoe, muito obrigado. A Sara com aquele jeito dela de vender, que você sabe? Ah, sim. Ela que me vendeu esse livro. Sim. Ela pegou ali e falou, ah, esse livro aqui é muito bom, é bênção de Deus, pode levar, leva. É o livro da Joyce Meyer, eu não sei se o nome é exatamente esse, eu não sei se é nome... Sobre todo nome, ou o poder do nome de Jesus, alguma coisa assim. Dá pra pesquisar? Não vou sair daqui, mas depois a gente descobre e passa pra vocês. Mas enfim, o que a Joyce Meyer colocou em um capítulo que eu li ontem? Ontem, fresco, fresquinho. O livro todo se trata do poder do nome de Jesus. E como usar o poder do nome de Jesus. Isso é fato. O nome de Jesus tem poder. O nome de Jesus é um nome que está acima de todo nome. O nome de Jesus tem poder para curar, tem poder para libertar. É por isso que oramos em nome de Jesus. Uhum. É por isso que aprendemos a falar em nome de Jesus vai acontecer isso, em nome de Jesus, porque o nome de Jesus tem poder. Tem poder. Mas o que a Joyce Meyer traz naquele livro? É Meyer? Não? Meyer? Meyer. A Letícia falou que é Jesus, nome sobre todo nome. Isso! Obrigado! Obrigado! O que ela traz? Que não é simplesmente você falar em nome de Jesus. O falar em nome de Jesus
em nome de Jesus. Mas a fé que está por trás de você falar o nome de Jesus. A convicção de que tem poder o nome de Jesus. Ó, a Sara não está podendo assistir pelo Facebook, assistir, mas ela acabou de mandar a mensagem aqui no grupo dos jovens da igreja e ela colocou aqui, ó. Eu não forço nada, eu abençoo a vida das pessoas fazendo elas comprarem. Tá bom. Mas a fé que você tem sobre o nome de Jesus, acreditar que sim, o nome de Jesus tem poder. E aí ela traz o exemplo da igreja primitiva. Todos os relatos da igreja primitiva eram aí, a igreja orou e a parede estremeceu. E a igreja saiu para a rua e o enfermo foi curado. E Pedro passou e a sombra de Pedro curou. E o apóstolo Paulo ordenou e o demônio bateu de retirada. E fulano de tal fez e aconteceu isso. Enfim, a igreja primitiva está diversas. Tem diversas experiências que hoje, para a gente, parece ser até algo distante. Quanto que seria que ser algo rotineiro, né? Orar e o caderno te levantar. Verdade. E não se assustar com aquilo e não falar, meu Deus. E não ser assim algo tão absurdo, né? Sim. É o que a gente tem falado muito, que o sobrenatural de Deus tem que ser o nosso natural. E isso já não está mais acontecendo. As pessoas, quando oram e acontece um milagre desse, vira aquela o show business, né, na internet. Mas a gente deveria olhar assim e falar, amém, aconteceu comigo, tipo, há um minuto atrás eu orei, isso aconteceu. Tipo assim, não, tem que ser natural, entende? Sim. É a forma que eu quero colocar. Não é dizer assim, ah, tudo bem, eu oro também, acontece. Não, não é isso. É a questão que nós temos esse poder em nome de Jesus. E o que será que nós estamos fazendo? Sim. Né? E aí ela coloca, por que será que aconteceu isso com a igreja primitiva? E aí ela põe. Porque a igreja primitiva sabia, entendia e cria fervorosamente. Não é eu creio com uma pontinha ali de desconfiança. Não, cria no poder do nome de Jesus. Por isso eles falavam, em nome de Jesus, ser curado, o cara é curado. Pedro falou, ó, dinheiro eu não tenho, mas o que eu tenho te dou. Seja curado em nome de Jesus. E o cara, como foi um cego, né? voltou a enxergar. Sim. Eles criam, eles sabiam do poder do nome de Jesus. Por que eles sabiam do poder do nome de Jesus? Porque eles conheciam a Jesus. Eles conheciam a Jesus. Eles sabiam que Jesus era capaz daquilo. Sim. Não tinha eu creio que para acontecer isso, não tinha uma ponta de dúvida no coração deles sobre quem era Jesus e sobre o que Jesus poderia fazer. Sim. Sobre o poder que estava sobre Jesus. Sim. E é por isso que a igreja primitiva se movia no sobrenatural. E cresceu tão rápido, né? A igreja primitiva. Né? Não cresceu com polêmica. Sim. Cresceu com espalhando o poder de Jesus. Uhum. E eles não tinham o Facebook. E não nem, tinha Instagram. E não tinha internet. Não tinha internet. Não tinha nada disso. Não tinha jornal. Eles faziam em nome de Jesus, aquele acontecimento se espalhava, e aí as pessoas criam e conheciam a Jesus, e criam fervorosamente, e assim foi crescendo, né, os primeiros cristãos. Verdade. E eu creio que é isso. É, o verdadeiro evangelho, ele não é uma luta, uma busca por favorecer o nosso ego, por querer bênçãos, por querer o emprego nos nossos sonhos, por querer um carro top, uma casa gigantesca, né? um duplex. Um duplex. Enfim, tantas coisas. Eu creio que o verdadeiro evangelho é realizar aquilo que Jesus deixou para nós. Sim. Ele deixou. Expulsaram demônios, curaram os enfermos, levaram as boas novas. Temos que nos apegar a isso. Ele não falou, receberão bênçãos. Enfim. Ele falou, farão obras maiores que eu fiz. Ainda maior. Temos que voltar a isso, né? E eu creio que esse é
o verdadeiro evangelho, né? Viver como Jesus viveu, como a igreja primitiva viveu, e que isso eu acho que ao longo do tempo foi se perdendo, né? O ser humano é o coração enganoso, né? Nosso coração é enganoso. Sim. Mas a gente tem percebido como que, principalmente nessa época agora, né? A gente fica se perguntando, né? Por que será que o Senhor está permitindo com que a gente saia da nossa rotina e fique preso dentro de casa, né? Você está nos assistindo agora, você está aí na sua casa, você não pode sair. Aqueles que estão saindo é porque tem que trabalhar, ou tem que ir no mercado e tal, mas a ordem é, fique em casa. E a gente fica pensando, mas o que aconteceu? Por que será que o Senhor está permitindo com que isso aconteça, né? E uma coisa que o Senhor tem falado muito sobre várias palavras, e nós temos recebido várias palavras proféticas sobre isso, sobre o que está acontecendo mundialmente, é que realmente o Senhor é que está permitindo com que isso aconteça. Tem muitos aí se levantando falando assim, ah não, é o diabo que está fazendo, é o inimigo que está não sei o quê, e blá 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 blá. Falei assim, queridos, até para o diabo fazer alguma coisa, ele precisa da autorização de Deus. Ele não faz nada se Deus não falar, vai lá e pode fazer. É para você ter uma ideia, é só você ver a história de Jó. Para que o inimigo colocasse a mão em Jó e fizesse tudo com que Jó vivesse daquela forma, vivesse tudo aquilo que ele viveu, sofresse da forma que ele sofreu, Deus permitiu. Deus falou assim, olha, pode, mas não coloque a mão na alma dele. Não tire a vida dele. E o restante, você pode fazer o que você quiser. E aí nós vemos a história de Jó. Então a mesma coisa, hoje o que está acontecendo mundialmente foi permitido com que um vírus atacasse a humanidade e fez com que todo mundo voltasse para suas casas. Por quê? A gente fez a live aqui falando, né, sobre a quarentena, né? E na live, no finalzinho que nós falamos e deixamos disponível lá no Instagram do Projeto ID, nós falamos que o quê? Nós estamos voltando para a primeira igreja que o Senhor nos fez ter, que é o quê? A nossa casa. Se você não buscar Deus na sua casa, como é que você vai viver o verdadeiro evangelho fora dela? Não, não tem como. Você precisa buscar a Deus no íntimo da sua casa, no íntimo do seu quarto. Ali tem que ser a base da sua vida com Cristo. Se você não busca Deus no seu quarto, mas se você só usa o seu quarto para assistir série, para ficar jogando papo fora no WhatsApp, ficar nas redes sociais o tempo todo postando só o que não presta, ou só chatice. Que nem eu estava falando esses dias, como é que a gente tem visto tanta briga nas redes sociais por causa de política, por causa de posicionamento não sei o quê, por causa de... E as pessoas, no mínimo que estão fazendo, postando um versículo, postando dizendo, olha, vamos passar por essa, vamos estar juntos, vamos orar pelas famílias que estão sofrendo, vamos orar pelas vidas que estão sendo perdidas, vamos orar pelos médicos que estão à frente, vamos orar por aqueles que estão tendo que trabalhar para nos servir, porque se você está aí na sua casa e se acorda, vai tomar café, é porque teve alguém que estava trabalhando no mercado onde você comprou o pão. Então certo. Você precisa pensar nisso. Mas não, o que a gente mais tem ouvido são pessoas que estão olhando para si e esquecendo que isso não faz parte do verdadeiro evangelho. Então a gente olha, assim, eu olho para o Instagram, eu olho para o Twitter, eu olho para o Facebook e eu falo, misericórdia. Aí você olha para a televisão e o pior de tudo, você vê isso partindo dos cristãos. Sim. Então os cristãos, ao invés de usar suas redes sociais para liberar uma palavra de bênção, dizer, Senhor, no nome de Jesus, abençoe meu irmão, abençoe esses que estão aqui me seguindo, Pai, que no nome de Jesus a tua graça possa alcançar, não. Vai lá e posta, o presidente falou isso, nossa, que raiva do presidente. Gente, ele é homem também, entendeu? E assim, todos nós estamos no mesmo barco, no mesmo barco. Ninguém tá num barco diferente, tá todo mundo junto, abraçando, tamo junto aqui. Ó. Não pode não. Não, não pode, tem um método, mas não, a gente já passou álcool em gel, tomou um banho, tá tudo tranquilo. Então, a gente precisa pensar nisso. Você não está sozinho. Aí tem aqueles que defendem, não, tem que ficar todo mundo dentro de casa. Ok, é uma forma de você conter o vírus. Mas e aí aqueles que estão tendo que sair porque precisam ir para os hospitais? E aqueles que estão trabalhando no mercado para que você tenha o que comer? Significa que eles não têm esse direito? Você já parou para pensar nisso?
É só isso que me vem na cabeça quando eu vejo alguns posts na internet. Eu penso assim, meu Deus, cadê o verdadeiro evangelho de você orar assim para, olha, Senhor, sustenta em nome de Jesus esse povo todo que precisa sair, que não tem o privilégio de trabalhar em casa como home office. Entendeu? Não tem, nem todo mundo tem esse privilégio de estar em casa com o computador lá, sentadinho, bonitinho, trabalhando. Não, nem todo mundo tem esse privilégio. Tem pessoas que estão passando fome. Tem pessoas que estão perdendo emprego. E aí você não pensa nisso? Cadê o seu papel como cristão para orar por essa vida? Para você declarar que no nome de Jesus o Senhor vai ser o sustento dessa vida? Não, aí a pessoa vai lá e vai criticar. Sim. Vai lá postar e criticar o que está acontecendo. Então isso não é o verdadeiro evangelho. Isso não é o verdadeiro evangelho. O verdadeiro evangelho é você interceder por essa vida e falar, Senhor, nos sustenta durante esse tempo. Nos sustenta para que a gente passe juntos, sabendo que o Senhor é que está à frente de todas as coisas. Mas dificilmente a gente vê as pessoas fazendo isso. Por isso que quando eu li esse texto de 2015, eu falei, esse texto é muito atual, pelo que nós estamos passando, pelo que está acontecendo no nosso dia a dia. E nós precisamos ser diferentes. A palavra de Deus diz que nós temos que ser luz do mundo e sal da terra. A luz brilha em meio à escuridão, mas tem gente que está sendo uma luz negra. Tem gente que está sendo luz negra, ou seja, não está iluminando coisa nenhuma. Tem gente que não está sendo sal, está sendo insosso. Não tempera, não traz diferença. E aí? Então, qual que é o papel que você está fazendo? Qual que é o papel que nós estamos fazendo? É por isso que essa semana eu peguei e falei assim, não é possível, vou precisar... Eu não gosto muito de usar minhas redes sociais, né? Nesse sentido de ficar postando muita coisa. Eu sempre estou lá, sou um cara da tecnologia, gosto de redes sociais, de todas as novidades, eu gosto de ver, mas eu gosto de conhecer. Mas usar mesmo eu quase não uso. Dificilmente você vai ver eu postando alguma coisa. Mas chegou um momento que eu falei assim, não dá. Eu vou precisar gravar um vídeo... E colocar o meu posicionamento diante daqueles que não estão tendo posicionamento cristão. Não estou falando de política, não estou falando disso. Estou falando de vida de cristão. De se posicionar, de gravar um vídeo orando pelas pessoas. De postar algum versículo, de postar coisas boas. Não, a gente só vê as pessoas postando coisa que não deve. Tipo, criticando, brigando. Se isso fosse ajudar, queridos, o Brasil já estava totalmente arrumado. Totalmente resolvido. Totalmente resolvido. Se os posts de briga na internet fossem ajudar para alguma coisa, já tinha mudado tudo. Tem um monte, hein? Tem um monte. Tem um monte. Mas não é isso que acontece. Então, qual que é o papel que você está fazendo durante essa quarentena? Qual que é o papel que nós estamos fazendo durante essa quarentena? O que você tem postado? O que você tem feito para ajudar o teu irmão a passar por isso? É difícil. Eu sei que é difícil porque, repito, todos nós estamos no mesmo barco. Mas e aí? É agora que a gente vai ver realmente quem é o verdadeiro cristão e quem não é. Quem é que realmente tem vivido o evangelho e quem não tem vivido. Aí é que a gente vai enxergar. Então... Esse bate-papo aqui, eu estou até prestando atenção um pouquinho aqui no que vocês estão colocando aqui nos comentários, né? E aí algumas, estou colocando, troque uma hora de murmuração por uma hora de oração e veremos milagres. Verdade. É hora de nós nos unirmos como igreja e nação. Verdade. Criticar é mais fácil que fazer. Verdade. Tudo isso é verdade. A gente só vê as pessoas criticando. Criticando demais. Entendeu? Todo mundo atrás de uma tela, a Jennifer acabou de escrever aqui, ó. Atrás das telas, todo mundo é corajoso para criticar. Isso é verdade. Atrás de telefone, atrás de post, atrás de palavra, todo mundo gosta de criticar. Mas poucos estão usando suas redes para dizer, Senhor, no nome de Jesus, ajuda, Pai, nos ajude. E não é só por você, não é só pela sua casa, não é só pela sua igreja, é por todos. Todo mundo carece da misericórdia de Deus. O Senhor Jesus, quando veio e nos ensinou todas essas coisas, ele não morreu só para uma pessoa, ou só para os discípulos, ou só para Israel. Ele morreu por todos nós, pela humanidade inteira. Ele morreu por mim e por você.
Por aqueles que ainda vão nascer, ele já morreu por eles. E aí a gente não pega para pensar nisso. Muitos não estão pensando nisso. E é por isso que a gente queria trazer esse tema hoje aqui. Para que nós possamos realmente sermos luz. A palavra, o versículo base da nossa igreja é o quê? Ide por todo mundo e pregar o evangelho a toda criatura. E o pregar não é somente de falar. Então, a gente está aqui falando, a gente fala assim, é fácil falar. Não. A gente tem que tentar pagar o preço todos os dias para viver o verdadeiro evangelho. De estar aqui e viver esse verdadeiro evangelho. É um preço alto. A palavra de Deus, como o Lucas disse, o Senhor nos diz para nós tomarmos a nossa cruz e seguir Ele. Ou seja, tome a sua dificuldade, tome aí o pecado, tome tudo que é difícil e siga o Senhor em mudança de atitude, em mudança de vida, e que sua vida seja um testemunho vivo da presença de Deus. Porque nós carecemos da presença de Deus. Ó, tem mais uma aqui. A Lindinalva diz, nós somos povo de Deus, tem que orar pelo nosso próximo e assim venceremos como o Senhor Jesus prometeu aos filhos dele. Crer e veremos a glória de Deus. Exatamente. É isso que a gente precisa fazer. A gente precisa orar. Queridos, nós precisamos orar. Você acha que quem não tem Jesus vai orar? Não, ele vai criticar. Aí nós é que entramos nessa brecha. Aí somos nós que vamos entrar nesse momento e vamos orar. E vamos interceder. E vamos cobrir essa pessoa de oração, essa família de oração. Orarmos por aqueles que a gente nem conhece. Esse é o nosso papel. Esse é o papel que cada um de nós precisamos. Declarar que o Senhor é Deus, não só do Brasil, mas do mundo inteiro. Do mundo inteiro. Porque Ele fez o mundo inteiro. O que mais? Olha aqui o pessoal dizendo. Ele morreu por todos e por isso todos deveriam viver por um. Ele é a razão de tudo, é verdade. Agora é uma ótima hora de falar do amor de Deus, pois os corações em sua maioria são sensíveis. Verdade. Muita verdade. E aí, você tem usado a sua rede social para isso? Eu estou falando por mim, porque eu postei agora isso e vou começar a usar, porque é o meio que todo mundo está. Está todo mundo conectado. Está todo mundo aqui, ó. Está todo mundo entrando no Twitter, está todo mundo entrando no Facebook, está todo mundo entrando no Instagram. Você vê live atrás de live, você vê postagem atrás de postagem. No WhatsApp, o WhatsApp não para. E aí? Então vamos usar como ferramenta de levar o amor de Deus. Declarar o amor de Jesus para essas vidas. Entendeu? Declarar, olha, no nome de Jesus, nós vamos passar por essa crise. Independente aí do que você acredita, se você está a favor do governo, se você não está, nós dois estamos no mesmo barco. Se afundar, a gente afunda junto. Não tem como. Não é uma opção. Você já entendeu que não é uma opção? Nessa situação, não é mais uma opção. Não é partidarismo de você dizer, eu sou desse lado, todo... Não, meu querido, todo mundo está no mesmo barco. Se o barco afundar, você afunda junto. Essa é a realidade. E não estou falando só da realidade do Brasil, estou falando do mundo inteiro. Por isso que essa guerra contra esse vírus, que eu não sei se vocês sabem, mas saiu a notícia aí, hoje eu estava até conversando com o nosso pai, que hoje eu vi, e o vírus do coronavírus, ele está entrando em mutação. Então, ele está entrando em mutação já. Então, está tendo dois, três tipos de vírus. E ele está entrando no organismo humano e muitas pessoas não se conseguem detectar porque ele está se escondendo. Para vocês entenderem como é que está essa luta. Agora, diga, não é momento da igreja do Senhor Jesus? Não estou falando da igreja placa, estou falando da igreja de Cristo, a noiva de Cristo, aqueles que mundialmente professam fé em Jesus. Não é hora de nós nos unirmos em oração, em nome de Jesus, para que esse vírus, essa praga cesse de uma vez por todas? Nós precisamos usar o poder que há no nome de Jesus para nos guiar nesse momento. É isso. Mas as pessoas não fazem isso. As pessoas olham para essa situação e só sabem questionar, brigar, reclamar, tudo, toda hora. Ah, o presidente falou isso, nossa, que ruim, ó. Desculpa o linguajar, mas olha o que as pessoas falam, ai, nossa, ele é um jumento, ele é um bosta, não sei o quê. Queridos, o que que isso vai mudar? E eu não estou falando que eu defendo, porque às vezes ele tem falado coisas que não deveria.
Mas, queridos, eu vou ficar perdendo meu tempo criticando, eu vou dizer, Senhor, no nome de Jesus, traz um entendimento na cachola desse presidente, porque eu faço parte do Brasil e se ele governar de um jeito errado, eu que vou entrar na dança. O Senhor Jesus tem poder para mudar todas as coisas. Todas as coisas. O poder que há no nome de Jesus muda todas as coisas. Você tem usado a sua boca para profetizar um tempo de bênção, profetizar que no nome de Jesus toda essa situação pode mudar? Ou você só usa a sua boca para reclamar? Ah, o pessoal está falando, ó. Deixa eu pegar aqui, ó, mais um pouquinho aqui, ó. Estamos todos no mesmo barco e Jesus é o capitão. Exato. Sim, o nosso papel é orar, declarar que o Senhor é o Senhor dessa nação. As pessoas estão desesperadas, precisamos levar o amor de Deus e paz. Verdade. Que haja a paralisação desse vírus. É o que a gente está orando, é o que a gente está profetizando. E que você ore isso na sua casa. O presidente nem pode respirar, não pode. Ele não pode. Tipo, a gente veio aqui, a gente veio no caminho comentando, né? E eu só não vou falar o exemplo que nós demos. Mas é a mesma coisa assim, tipo, se o presidente espirrar em rede nacional, a pessoa vai falar, olha só, meu Deus, misericórdia, tá espirrando em rede nacional, isso não pode. Aí vai ter gente que vai dizer, mas o que que tem? Ele não pode espirrar mais? Aí começa a gritar. Ah, não, mas você tá defendendo ele ter espirrado. Oh, misericórdia. É como está. É como hoje está. Entendeu? Que Deus visite o coração do nosso presidente. Amém. Precisamos orar também pelos ministros. Exato. Não é só o presidente, é o ministro. São os governos. Todos os governadores, todos os prefeitos, todos os vereadores, todos os deputados, todos os senadores, toda a política do Brasil precisa ser encontrada por Jesus. Aí o nosso papel é o quê? Esquece partidarismo. Esquece. Peça para o Senhor cuidar da nossa nação, de toda a nação. Entendeu? De toda a nação. Peça para o Senhor alcançar todos que estão no mesmo barco como nós. Se nós não fazermos isso, e aí? Como é que vai ser? Amém, queridos? Deixa eu ver aqui. Boa noite, a paz, Pádio. Tudo bom? Amém. Bom, nós gostaríamos de estar finalizando a nossa live de hoje, que já está dando o nosso horário, mas que todos nós pudéssemos orar agora. Então, aí onde você está, que você pudesse orar. Nós vamos orar aqui e colocando tudo isso que nós conversamos aqui. Todos esses pontos que foram colocados, né? E que é importante que você entenda qual que é o seu papel durante esse tempo todo. Quando o seu dedinho coçar para você postar alguma coisa reclamando, quando o seu dedinho coçar para você dizer alguma coisa do presidente ou da política, enfim, que não seja para propagar o nome de Jesus, peça para o Senhor te dar um freio. Fala assim, Senhor, no nome de Jesus, não deixa meu dedo apertar aqui para compartilhar. Dedinho nervoso. O dedinho nervoso, sabe? Pede para o Senhor te dar um freio, assim, para você não postar isso, porque não vai edificar nada. Você só vai abrir um leque aí para um monte de gente ficar mandando mensagem, criticando, blá, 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 blá. Aí, ao invés disso, você fala assim, Senhor, me dê um versículo para eu compartilhar na minha rede social. Peça para o Senhor, Pai, me direcione agora no que eu posso colocar que vai edificar. Está tendo muitos casos de cura já do coronavírus. Sim. E a gente vê isso. É difícil, né? Os canais eu não estou vendo. Não mostram. Está só brigando, criticando. Entendeu? Então, aproveita esse tempo. Procure essas notícias de, olha, tantas pessoas foram curadas, glória a Deus. Pegue um versículo, poste um versículo na sua rede. Declare lá, no nome de Jesus estaremos orando aí. Se alguém quiser oração, quem está pedindo, né, quem tem pedido de oração, mande para a gente, vamos estar orando. Queridos, vamos ser igreja. Vamos ser igreja. Nós precisamos ser o corpo de Cristo. É o que nós estamos necessitando agora. Sermos o corpo de Cristo. Amém? Então eu vou pedir para o Lucas começar orando sobre o ponto da palavra dele e depois eu vou estar orando sobre essa situação. E que você agora aí na sua casa, que você também possa orar e que você possa, a partir de agora, a partir de hoje, decidir viver algo diferente durante essa quarentena. E que você use as suas redes sociais para abençoar
para que toda a audiência que você tem, todos os seus amigos que te seguem no Facebook, no Twitter, no Instagram, que eles possam ser alcançados pela palavra de Deus e que seja usado para isso, no nome de Jesus. Amém? Amém. Amém, queridos. Senhor, em nome de Jesus, Pai, entramos diante da Tua presença. Sim, Senhor. Viemos, Pai, agradecer por este momento, porque sabemos que o Senhor preparou todas essas coisas. O Senhor preparou todos esses momentos, Pai. Sim. E cremos que o Senhor fluiu, Pai, aonde quer que cada um de nós esteja, em nossos corações, Pai, no nosso interior, Sim. trazendo, Pai, uma transformação, Sim. trazendo, Pai, um despertar daquilo que o Senhor quer fazer em nós e através de Sim. nós, Pai. Jesus, Pai. Por isso, nesse momento, colocamos as nossas vidas, Pai, diante de Ti. A nossa vida como um todo, Pai. Que possamos ser os filhos que o Senhor quer que sejamos, Pai. Que possamos ser os verdadeiros cristãos, Pai. Sim. Aqueles, Pai, que são imagem e semelhança Tua. Sim. Aqueles, Pai, que irão fazer aquilo que o Senhor faria. Sim. Que irão realizar, Pai, aquilo que o Senhor determinou. Por isso, Senhor, afaste do nosso coração, Pai, porque o nosso coração é muito enganoso. Sim. Afaste do nosso coração, Pai, todo egoísmo, Pai. Todo pensamento do venha a nós, todo pensamento de só querer receber, Pai, e não querer exercer aquilo que o Senhor quer que exerçamos, Pai. Sim. Mas que o nosso ser, Pai, o nosso coração, as nossas atitudes possam ser moldadas pela Tua palavra, Sim. possam ser moldadas pelo Teu exemplo, possam ser moldadas, Pai, pelo Teu Espírito Santo que habita em nós, Pai. Que possamos dar liberdade para que o Senhor possa nos transformar naquilo que o Senhor quer que sejamos, Pai. Que venhamos a ser, Pai, como a igreja primitiva foi, Pai. A igreja primitiva, Pai, que vivia o verdadeiro evangelho, Pai. Que vivia com o coração ardente o verdadeiro evangelho, Pai. Que venhamos a ter, Pai, uma vida nova de intimidade contigo, Pai. Que venhamos a te buscar, Pai, a te buscar no nosso secreto, te buscar, Pai, lendo a tua palavra, mas não só lendo, Pai, mas deixando ela nos transformar, Pai. Que venhamos, Pai, a ter momentos de busca por ti, de oração, Pai, de adoração, Pai, de intercessão por aqueles que precisam, Pai. Que venhamos a exercer aquilo que o Senhor quer que exerçamos, Pai. Tudo guiado pelo Teu Espírito. Tudo guiado pelo Teu Espírito Santo. Que venhamos a viver a vida com o conselheiro que o Senhor prometeu para nós. Que venhamos a viver uma vida, Pai, guiadas pelo Espírito Santo, Pai. Pois cremos, Pai, que desta maneira usaremos o poder que há no Teu nome. Usaremos o poder que há no Teu nome, Pai, para levar as boas novas. Para levar, Pai, as boas notícias. Pois o mundo, Pai, tem sofrido com más É notícias e verdade, Senhor. precisamos, Pai. É a hora que os filhos de Deus precisam levar as Aleluia, Senhor, boas em nome novas, de que Jesus. sejamos nós, Pai. Que o Senhor possa fazer a boa obra em nós e possa Sim, Senhor. fluir do nosso interior. Aleluia, Pois o Senhor. Senhor mesmo disse que aquele que cresce em ti, do interior fluiriam rios de É águas vivas, verdade, Pai. Sim. E que É do nosso verdade. interior possam fluir esses rios de águas vivas, Pai. Rios que levam toda a cura, toda a transformação, todas as boas novas, Pai. Sim, Seja, Pai, com as nossas atitudes, seja, Pai, com as nossas redes sociais, enfim, Senhor, com todas as estratégias que o Senhor deixou para nós, Pai. Pai, Em em nome nome de de Jesus. Jesus, Senhor. E, Senhor, hoje nós aprendemos que é no Teu nome que nós devemos orar. E é por isso, ó Pai, que nós queremos colocar diante de Ti toda essa situação que nós temos vivido, Senhor. Pai, toda essa pandemia, toda, Senhor, essa epidemia, Senhor, do Covid-19. Pai, nós colocamos diante das Tuas mãos. Pai, nós te pedimos, Senhor, como igreja, Senhor, como igreja brasileira, que o Teu Espírito Santo, ó Pai, possa, Senhor, adentrar a cada vida, Senhor. Pai, a cada casa, Senhor, que está nos assistindo, que vai assistir, que Teu Espírito Santo, Senhor, possa vir a trazer que durante esse tempo o Senhor quer falar aos nossos corações. É verdade, Pai. Senhor, nós queremos colocar diante de Ti, Senhor, cada família que tem sofrido por causa, ó Pai, dessa situação. Pessoas estão passando fome. É verdade, Pessoas, Pai. Senhor, estão perdendo seus empregos. Pessoas, ó Pai, estão sofrendo. É verdade, Pai, Senhor. enquanto muitos estão brigando, enquanto muitos, Senhor, estão usando suas redes sociais para brigar, não estão enxergando, Senhor, que tem um irmão do lado que possa estar É sofrendo verdade, e que não Pai. está nem preocupado com relação ao que o presidente está falando, está deixando de falar, está preocupado com a sua vida, com a sua É família, com verdade, Pai. seus filhos.
Por isso, Pai, em nome de Jesus, nós colocamos diante de Ti essas famílias. Sim, Senhor, essas vidas. Pai, nós colocamos as famílias, Senhor, que têm perdido mente, querido, por causa dessa doença. Sim, Pai, Senhor, tenha misericórdia. Conforto, Pai, leva sim, o Teu Senhor. Conforto. Leva, Senhor, o Teu amor. Leva, Senhor, a paz que excede a todo entendimento, amém, Senhor, Pai. Para esses corações. Amém, em nome de Jesus. Pai, nós queremos servir ao Senhor. Ó Pai, na totalidade do que é o Evangelho do Senhor. É verdade. E é tendo compaixão, e é tendo, Senhor, misericórdia, e é demonstrando, Senhor, que independente, ó Pai, de ideais, independente, Senhor, de posição sim, política, Deus. Nós levantamos a bandeira sim, de Jesus Cristo sim, de Nazaré. Senhor, de Jesus. Nós levantamos a bandeira de Jesus Cristo sobre sim, a nossa Senhor. Nação, Senhor, sobre o mundo, ó Pai, que tanto tem sofrido. É verdade, e nós Senhor. Queremos nos unir, Senhor, com a igreja, Senhor, de Cristo, sim, com a Pai. Noiva de Cristo, Senhor, sim, ao redor Senhor. Do mundo, ó Pai, intercedendo por essa sim, por isso que tem acontecido, por essa situação que tem acontecido. Sim, Pai, nós queremos colocar diante de Ti o nosso governo, independente, Senhor, de posição política. Sim, Pai, Pai, todos nós estamos no mesmo barco. É verdade, Pai. Por isso, Senhor, nós Te pedimos, Espírito Santo, ó Pai, sim, sobre Senhor, ali a Brasília, Senhor, sobre sim, cada Pai. Governante, Senhor, desde, ó Pai, do nosso presidente aos ministros, sim, Senhor. Todos aqueles que estão ao redor dele, Senhor, que Teu Espírito Santo possa guiar cada um. Sim, Senhor. Pai, colocamos cada governador diante do Teu altar, cada prefeito, Jesus, cada senador, cada Jesus, deputado, Pai. Senhor, em nome de Jesus, que o Teu Espírito Santo possa fluir e nós queremos denunciar, Senhor, sim, todo Pai. Principado, potestade, Senhor, que tem se levantado para destruir, Senhor, sim, o Senhor. Governo, para destruir, Senhor, porque diante disso, ó Pai, eles não estão enxergando a vida, eles não estão enxergando os brasileiros, verdade, eles não Pai. Estão enxergando, é verdade, Senhor, o que estão sofrendo, estão olhando apenas para a sua vida política. É verdade, e nesta hora, Pai. Isso é o que menos importa. É verdade, nós sim. estamos preocupados, ó Pai, com a vida que está sendo ceifada. Sim. Por isso, ó Pai, que todos esses governantes possam enxergar isso, que pessoas estão morrendo, verdade, que pessoas Pai, estão Jesus, sofrendo, Senhor. E que no nome de Jesus possa haver uma mudança, Senhor. Nós oramos por isso, Senhor. Sim, nós Pai. Clamamos por Ti nesta noite. E em Te agradecemos Jesus. Porque hoje nós temos a internet para levar a Tua palavra. Verdade, Te agradecemos Pai. Por cada um que está nos assistindo e que estará nos assistindo também. Que a Tua é presença seja derramada sobre a vida deles também, Senhor. Nós Te glorificamos. Nós Te bendizemos nessa hora, em nome de Jesus. Amém, amém e amém, Senhor. Amém. Amém, querido. Amém. Nós agradecemos vocês por ter estado aqui conosco. E depois esse vídeo estará disponível também no YouTube. Então fica um pouco mais fácil de você até compartilhar com algumas pessoas. Então você pode pegar depois, compartilhar com as suas redes sociais também. Porque eu creio que é uma palavra muito importante, sim. principalmente para os cristãos, tá bom? Principalmente para aquele que você conhece, que é cristão, que confessa o nome de Jesus. Mande para ele também essa palavra, que eu creio que vai estremecer aí o entendimento, porque a gente precisa cair na real. Sim. Amém? Então, compartilhe, curta o vídeo também, que ajuda bastante. É, nos ajude a propagar sim. aí essa mensagem, tá bom? E fique de olho aí nas redes sociais do Projeto Ídolo, que a gente vai continuar postando muita coisa. Vai ter novidade quinta-feira. Nós vamos ter post novo também no quinta-feira. YouTube. Quinta-feira vai entrar vídeo novo. Vamos ter live no Instagram também. Sim. Então se prepara aí que vai ter muito conteúdo, mas principalmente é conteúdo para abençoar. Amém, queridos? Nós te agradecemos. Obrigado, Lucas. Nós estamos juntos. Passa álcool em gel depois, tá? É, estamos juntos aí. Ah, e outra coisa. Você que nos assistiu pode participar também do Trocando Ideia. Isso. Não é algo privado. Não. Então se você quiser, não tem vergonha de aparecer... Nós estaremos entrando em contato aí, manda mensagem pra gente dizendo, olha, quero participar do Trocando Ideia em vídeo, quero participar aí conforme a gente for fazendo aí, que vai ser bênção no nome de Jesus. Amém, até querido? Você que já escreveu um texto, pode ser que um texto seu seja resgatado pra você estar aqui. Pode ter certeza, a gente manda o link pra você e fala, queremos falar sobre este assunto. Tá legal? Que Deus abençoe vocês, abençoe, não é abençoe, Deus abençoe, Deus abençoe vocês. E até a próxima, viu? Se Deus quiser. Que Deus abençoe. Tchau, tchau. Até a próxima.